Está começando mais um episódio de Ao Mar, podcast oficial do Instituto Brasileiro de Direito do Mar, IBDMAR. Meu nome é Lilia Lima, sou estudante de Direito na Escola Superior da Nader Câmara e de Geografia na Universidade Federal de Minas Gerais. E hoje vou apresentar o podcast e falar sobre a gestão de recursos pesqueiros com o convidado Fábio Issa Vieira Azim. Ele possui graduação em Engenharia de Pesca pela Universidade Federal Rural de Pernambuco, mestrado e doutorado em Marine Science and Technology e Fisheries Oceanography pela Tokyo University of Marine Science and Technology, pós-doutorado em avaliação de estoques de recursos pesqueiros pelágicos migratórios pela Southeast Fisheries Science Center de Miami, Estados Unidos, e especialização em Direito Internacional do Mar em diversas instituições, como pela Rhodes Academy, the Max Planck Institute e o The Netherlands Institute for the Law of the Sea. Atualmente é professor titular da Universidade Federal Rural de Pernambuco, no curso de Engenharia de Pesca e no programa de pós-graduação em Recursos Pesqueiros e Aquicultura, e na Universidade Federal de Pernambuco, no programa de pós-graduação em Oceanografia. Exerce atualmente a função de coordenador-geral científico do Programa Arquipelágico de São Pedro e São Paulo. Tudo bem, doutor Fábio Azim? Tudo ótimo, Lili. Agradeço a sua participação no 12º episódio do podcast Ao Mar. E antes de começar a falar sobre a gestão de recursos pesqueiros, gostaria que contasse um pouco para o público do Ao Mar sobre a sua trajetória acadêmica, que, diferentemente da maioria dos entrevistados, não se deu inicialmente pelo direito do mar, mas alcançou com sucesso essa área. Quando surgiu o interesse pelo estudo das atividades pesqueiras e como isso levou ao direito do mar? Então, Lili, é uma história bem interessante, porque eu sou engenheiro de pesca, fiz mestrado e doutorado em oceanografia pesqueira na Universidade de Pesca de Tóquio, no Japão. Morei 6 anos no Japão por conta disso. Ingressei como professor na Universidade Federal Rural de Pernambuco e minha área de expertise, a minha especialidade sempre foi o estudo dos grandes peixes pelágicos, que são os tubarões, os atuns, os agulhões. E por conta de eu trabalhar com esses peixes e de estudá-los, eu terminei sendo convidado para participar das reuniões da Comissão Internacional para a Conservação do Atum Atlântico, integrando a delegação brasileira. Então, eu passei a fazer parte da delegação brasileira nas reuniões da Comissão Internacional para a Conservação do Atum Atlântico. E como eu tinha um domínio da ciência pesqueira e também falava, dominava bem o inglês, eu terminei me engajando bastante nos processos de negociação que naturalmente me conduziram a um aprofundamento do direito internacional do mar, porque no final das contas, as negociações elas eram balizadas pela ciência pesqueira, mas eram muito balizadas também pelo direito internacional. E eu tive que mergulhar profundamente na Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar, no Acordo de Nova York, em especial na parte 7, que defende os direitos dos países em desenvolvimento de desenvolverem sua pesca oceânica, para obviamente me municiar suficientemente e assim poder negociar de forma mais eficiente com as delegações da comissão, da ICAT, especialmente para poder disputar cotas de captura com os países desenvolvidos. Então, nós conseguimos avançar bastante, o Brasil conseguiu avançar bastante, se tornando um grande protagonista no âmbito da ICAT, e esse avanço todo, ele foi muito fundamentado no direito internacional do mar. E por isso eu comecei pela biologia pesqueira, pela oceanografia pesqueira e pela engenharia de pesca, mas terminei, em razão da minha participação na ICAT, me especializando também em direito internacional do mar. Além da ICAT, passei também a representar o Brasil nas reuniões do Comitê de Pesca da FAO. Subsequentemente, assumi a presidência da ICAT entre 2007 e 2012 e assumi também a presidência do Comitê de Pesca da FAO entre 2014 e 2016. Na verdade, de 2012 a 2014 fui vice-presidente e depois fui de 2014 a 2016 presidente do Comitê de Pesca da FAO. Então, essa convivência e essa participação muito ativa nos fóruns internacionais me levaram, me forçaram, na verdade, a me aprofundar bastante no direito internacional do mar. Obrigada por compartilhar sua experiência com o público do Almar. Cada convidado tem uma perspectiva sobre o direito do mar, muitas vezes ligada a experiências afetivas, acadêmicas ou culturais. Como faço essa questão para todos os entrevistados, não posso deixar de perguntar. Para você, o que seria o direito do mar?
Olha, de uma maneira bem pragmática, o direito do mar, para mim, foi uma ferramenta fundamental nos processos de negociação que tivemos que enfrentar e continua sendo. Não tenho nenhum receio de afirmar que todas as conquistas que nós tivemos derivaram do direito internacional do mar, derivaram do conhecimento, da preparação da delegação brasileira, do embasamento adequado da delegação brasileira nas normas, nas regulamentações, nas provisões estabelecidas no direito internacional do mar. E a gente tem aí não apenas, claro, a Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar, mas o Acordo de Nova York, que é um acordo de implementação da Convemar para as espécies transzonais e altamente migratórias, e outros documentos que não são vinculantes, como o Código de Conduta para a Pesca Responsável da FAO, por exemplo, e mais recentemente, as diretrizes da FAO para o desenvolvimento sustentável da pesca artesanal e de pequena escala, entre tantos outros instrumentos, incluindo tanto vinculantes como não vinculantes. Então, para mim, o direito internacional do mar sempre foi um escudo e uma espada que nós usamos para nos defender dos ataques e para avançarmos na posição brasileira, no intuito de assegurarmos a defesa dos nossos interesses, assegurarmos o direito do Brasil como país em desenvolvimento, como país costeiro em desenvolvimento, de desenvolver a sua pesca oceânica. Interessante perspectiva. Vamos então começar a conversar sobre gestão de recursos pesqueiros. Primeiramente, é inevitável perguntar: o que são recursos pesqueiros e qual a importância de sua gestão? Os recursos pesqueiros é tudo que a gente pesca no mar, né? Como o nome está dizendo. Então inclui crustáceos, moluscos, os peixes, as algas, enfim, tudo que a gente pode retirar do mar é recurso pesqueiro marítimo nesse caso, né? Marinho. A gente também tem, claro, os recursos pesqueiros de água interior. A minha seara, o meu campo de batalha sempre foi os recursos pesqueiros marinhos. E o que é a gestão desses recursos? Bom, esses recursos eles não são infinitos, né? A quantidade das várias espécies de peixes que podem ser pescadas, essas quantidades elas são finitas. Se você pescar mais do que a espécie pode se reproduzir, pode se renovar, você vai gradativamente conduzir essa espécie à extinção. Você vai acabar o estoque e a espécie vai desaparecer, claro. Então a gestão pesqueira ela é necessária para assegurar que o esforço de pesca, ou seja, que a quantidade de pescado retirado do mar todos os anos, seja compatível com a capacidade de renovação dos estoques. Na biologia pesqueira, na engenharia de pesca, nós usamos o termo rendimento máximo sustentável. O rendimento máximo sustentável é a máxima quantidade de pescado que eu posso tirar todos os anos, podendo retirar essa mesma quantidade indefinidamente no tempo, por isso sustentável. E a gestão pesqueira, portanto, passa, num primeiro momento, pelo acompanhamento da produção pesqueira, do quanto está sendo capturado e com qual esforço. Com essas informações, nós podemos estimar a produtividade pesqueira, que nós chamamos de captura por unidade de esforço, e com base nas capturas totais realizadas e na captura por unidade de esforço, nós conseguimos no tempo avaliar qual é a condição do estoque. Ou seja, se o estoque está com a biomassa, com a quantidade de peixes acima do necessário para manter o rendimento máximo sustentável ou abaixo. Se a quantidade de peixes que houver no mar, a partir dos modelos matemáticos utilizados de avaliação do estoque, for maior do que é necessária, significa que o estoque está em boa condição. Nós podemos manter aqueles níveis de captura, ou até, dependendo da condição do estoque, aumentar um pouco as capturas. Mas se esse estoque estiver num nível, se a biomassa, se a quantidade total de peixes no mar estiver abaixo da necessária para assegurar esse rendimento máximo sustentável, então nós teremos que adotar medidas para reduzir esse esforço de pesca, diminuir o número de barcos que estão pescando, diminuir o número de dias de pesca, reduzir o tamanho dos aparelhos de pesca, utilizar o que a gente chama de vedas, ou seja, períodos e locais em que é proibido realizar a captura, há vários instrumentos de ordenamento, de gestão pesqueira, para sempre assegurar que a quantidade de peixe capturada nos mares seja compatível com a capacidade de reposição
de renovação dos estoques pesqueiros. Essa é a gestão pesqueira. Certo. E geralmente quando se fala em pesca, para quem não conhece muito sobre o assunto, há uma certa confusão de conceitos, por exemplo, a relação com a aquicultura. E nesse sentido, o que caracteriza a pesca e qual sua relação com a aquicultura? Ademais, há uma confusão também em relação a recursos pesqueiros e recursos genéticos. Qual a diferença entre esses conceitos e como essa diferenciação gera impactos na pesquisa e exploração de tais recursos? A pesca, quando a gente fala pesca, por exemplo, engenharia de pesca é o nome da minha profissão. Não é engenharia de pesca e aquicultura, por exemplo. Por quê? Porque o termo pesca, ele algumas vezes é usado de forma abrangente, representando tanto a captura como o cultivo de pescado, de peixes, de espécies aquáticas, percebe? Então, algumas vezes a pesca é usada de uma forma genérica, ampla, incluindo a aquicultura, outras vezes não. Outras vezes, quando a gente se refere à pesca, nós estamos nos referindo à pesca extrativa, ou seja, a pesca de captura, diferente do cultivo de espécies aquáticas, que é a aquicultura. A forma mais correta é chamar pesca e aquicultura, para não haver essa confusão. Mas, por exemplo, se você vai examinar a nomenclatura internacional, você tem o Comitê de Pesca da FAO, que em inglês é Committee on Fisheries. Em inglês você tem o mesmo problema. Fisheries significa tanto a parte de cultivo como a parte de pesca, é uma designação ampla. Então, mas é esse o significado. A pesca pode ser entendido como englobando a pesca de captura e o cultivo, que é a aquicultura, ou pode ter um entendimento da pesca extrativa juntamente com a atividade de cultivo com a aquicultura. Bom, em relação à questão dos recursos pesqueiros e genéticos, o entendimento é que o peixe, o crustáceo, o molusco utilizado para alimentação, ele é recurso pesqueiro. Quando um peixe, um molusco ou um crustáceo é utilizado no intuito de se obter alguma substância, aí ele passa a ser um recurso genético, percebe? Mas, obviamente, a mesma espécie pode ser usado como commodity, como recurso pesqueiro para alimentação, e pode ser também usado, eventualmente, como recurso genético. Existem as duas utilizações. Excelente! Você já chegou a citar alguns deles, mas quais são os sujeitos responsáveis pela regulação dos recursos pesqueiros e por meio de quais instrumentos se dá essa regulação em âmbito internacional e nacional? Bom, veja, no âmbito internacional, as organizações, os organismos responsáveis pela elaboração das leis, né, ou seja, do direito internacional relacionado ao mar, é fundamentalmente a Assembleia Geral das Nações Unidas, é a Organização das Nações Unidas. Foi no âmbito da Organização das Nações Unidas que se negociou e que se aprovou a Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar. Também foi no âmbito da Organização das Nações Unidas que se negociou e que se aprovou o acordo chamado Acordo de Nova York, o Acordo das Espécies Transzonais e Altamente Migratórias. Além da própria Assembleia Geral das Nações Unidas, que todos os anos adota as suas resoluções para o desenvolvimento sustentável, nós temos também a FAO, a Organização para a Alimentação e Agricultura das Nações Unidas, que tem um departamento de pesca, que é pesca e aquicultura, e o Comitê de Pesca, que se reúne a cada 2 anos. Então, a FAO também tem, digamos assim, uma função legislativa. Por exemplo, o recém-aprovado, recém-adotado, porque eu digo de poucos anos atrás, do Tratado sobre Medidas de Estado-Porto, ele foi negociado no âmbito da FAO e foi aprovado pelo Comitê de Pesca da FAO e depois pelo Conselho da FAO, se tornando um instrumento vinculante. Então, a legislação pesqueira internacional, ela é construída no âmbito da Organização das Nações Unidas. E além da Assembleia Geral das Nações Unidas e da FAO, que é um órgão subsidiário das Nações Unidas, nós temos abaixo da FAO, no nível regional, as organizações regionais de ordenamento pesqueiro. No caso do Atlântico, por exemplo, nós temos a ICAT, a Comissão Internacional para a Conservação do Atum Atlântico. Temos a CAMELAR, da qual o Brasil também é membro. O Brasil é membro fundador da ICAT e também é membro da CAMELAR.
A CAMELAR é a Comissão para a Conservação dos Recursos Vivos do Oceano Antártico, mas há mais de 50 chamadas OROPs, que são as organizações regionais de ordenamento pesqueiro no mundo. E essas organizações, elas adotam medidas de ordenamento e conservação que também são obrigatórias, são vinculantes aos seus países membros. Então, uma medida adotada pela ICAT, por exemplo, se torna obrigatória para o Brasil. E o Brasil não pode simplesmente dizer, eu não quero respeitar, eu não vou adotar, não vou implementar essa medida que foi acordada pela ICAT, porque ele é membro da Convemar e é membro do Acordo de Nova York. Ambos documentos vinculantes obrigam o Brasil a cooperar na gestão compartilhada dos recursos que ele divide com os outros países no âmbito do Oceano Atlântico, que seriam os recursos dos atuns, dos tubarões, dos agulhões, os grandes peixes pelágicos ordenados pela ICAT, pela Comissão Internacional para a Conservação do Atum Atlântico. No âmbito nacional, hoje nós temos a Secretaria de Aquicultura e Pesca do Ministério da Agricultura. Tivemos já o Ministério da Pesca e Aquicultura no passado, mas a verdade é que após a extinção da SUDEP em 1989, foi criado o IBAMA, que assumiu, as funções da gestão institucional do setor pesqueiro nacional, mas em 1998 essa responsabilidade institucional ela foi subdividida em dois órgãos. Na época, o então Departamento de Pesca e Aquicultura do Ministério da Agricultura e o IBAMA, que passaram a compartilhar essa responsabilidade. E durante 20 anos nós vivemos uma gestão pesqueira no nível nacional, que eu chamo de esquizofrênica, porque ela estava dividida em duas instituições e, obviamente, esse é um modelo que não tem como dá certo. Desde o início do ano passado, 2019, depois de 20 anos de uma paralisia institucional inevitável, porque você tinha sempre dois órgãos disputando espaço político um com o outro, a gestão institucional do setor pesqueiro nacional voltou a pertencer a uma única entidade, desta feita a Secretaria de Agricultura e Pesca do Ministério da Agricultura, depois de ter perambulado aí por mais de uma meia dúzia de diferentes órgãos entre 1998 e 2018, nesse período aí de 20 anos. Então, a SAP é responsável, a Secretaria de Agricultura e Pesca, ela é responsável por ordenar a atividade pesqueira e o IBAMA continua sendo, como órgão ambiental, responsável pela fiscalização. Então, esse é o conjunto do arcabouço jurídico internacional e nacional e dos organismos no nível internacional e nacional responsáveis pela gestão dos recursos pesqueiros. Ótimo. Mesmo tendo a formação em engenharia de pesca, você é um dos maiores doutrinadores de direito do mar do Brasil, principalmente no que tange os direitos de pesca. Nesse sentido, como se dá a interdisciplinaridade entre essas duas áreas do conhecimento? E para além disso, por que a interseção entre essas demais áreas é essencial para a gestão de recursos pesqueiros? Como unir os conhecimentos em prol de uma gestão pesqueira sustentável, dinâmica e economicamente viável? Veja, até meados da década de 90, não existia nenhum instrumento jurídico internacional que obrigasse os países a fazerem, a se engajarem em um exercício de gestão pesqueira adequado, eficiente, que assegurasse a sustentabilidade dos estoques. Existiam organizações regionais de ordenamento pesqueiro, como o exemplo da ICAT, que existe desde 1966, e algumas outras, mas não havia nenhuma normatização internacional na lei e no direito internacional que obrigasse os países a realizarem uma gestão pesqueira eficiente. E mais ainda, ou seja, para além de uma questão da existência ou não de um arcabouço jurídico, não havia diretrizes, não havia um balizamento que orientasse esses países. A partir de 16 de novembro de 94, com a entrada em vigor da Convemar, essa realidade começou a se mudar radicalmente. Subsequentemente, em 95, a reboque aí da Rio de 92, houve a negociação do Acordo de Nova York e também a adoção pela FAO do Código de Conduta para a Pesca Responsável, e a reboque do Código foram aprovados mais de 20 instrumentos, entre instrumentos
não vinculantes, voluntários e vinculantes, como é o caso do acordo de cumprimento que obriga as embarcações em pesca no alto mar a adotar uma série de procedimentos para assegurar a explotação sustentável dos recursos pesqueiros, como é o caso do Tratado da FAO sobre medidas de Estado-Porto. Então, hoje nós temos um arcabouço jurídico bastante amplo que estabelece as diretrizes, os guias, a partir dos quais as gestões pesqueiras das organizações regionais de ordenamento pesqueiro e os diversos países membros devem se pautar para assegurar que realizem uma gestão pesqueira eficiente, assegurando, consequentemente, a sustentabilidade da atividade pesqueira e a conservação dos recursos explotados. Então, na verdade, o direito internacional no que tange à gestão dos recursos pesqueiros nasceu dessa necessidade. E a gestão pesqueira se aperfeiçoou, retroalimentada pelo direito internacional. Então, os dois componentes são absolutamente fundamentais no processo de se assegurar uma gestão pesqueira eficiente, capaz de manter a sustentabilidade da atividade e a conservação dos recursos explotados. E falando em interdisciplinaridade, em seu currículo há várias e diferentes abordagens e atuações que unem os conhecimentos ligados à pesca. Por exemplo, entre 2007 e 2011, você presidiu a Comissão Internacional para a Conservação do Atum Atlântico, a ICAT, e a Associação Brasileira de Engenharia de Pesca. A partir de 2011, trabalhou em diversos comitês e comissões de pesca a convite da FAO. Entre 2010 e 2013, presidiu o grupo de trabalho sobre organismos marinhos oriundos de águas internacionais, da Convenção sobre o Comércio Internacional de Espécies da Fauna e da Flora Ameaçadas de Extinção, e ainda foi representante científico do Brasil junto à ICAT, presidente do Subcomitê Científico do Comitê Consultivo Permanente de Gestão de Atuns e Afins, exerceu em 2015 o cargo de secretário nacional de pesca do Ministério da Pesca e Aquicultura, interinamente de ministro de Estado da Pesca e da Aquicultura. Entre 2012 e 2014, você exerceu o cargo de vice-presidente e de 2014 a 2016 de presidente do Comitê de Pesca da FAO. Enfim, é um currículo que se estende e não acaba mais. Com tantas experiências voltadas à gestão de recursos pesqueiros em seus diferentes contextos, problemáticas e âmbitos, como se dá a comparação entre a gestão de recursos pesqueiros no Brasil e a nível internacional? Quais são os desafios da pesca em âmbito nacional e como a experiência internacional colaborou para o seu trabalho, por exemplo, como secretário nacional de pesca do Ministério da Pesca e Agricultura? Veja, primeiro a gente precisa entender o seguinte: se abordando a questão da gestão pesqueira no âmbito internacional, se nós formos avaliar o comportamento dos estoques pesqueiros dos países desenvolvidos, Estados Unidos, Austrália, Nova Zelândia, Noruega, Comunidade Europeia, União Europeia, fica bastante evidente que a situação dos estoques pesqueiros nesses países nos últimos 20 anos melhorou substancialmente. Em todos eles. Da mesma forma, se nós avaliarmos o trabalho realizado, desenvolvido pelas organizações regionais de ordenamento pesqueiro, a gente percebe também que elas têm se modernizado cada vez mais. Algumas dessas organizações, inclusive, revisaram as suas convenções para incluir, por exemplo, nas suas convenções, porque elas antecediam a Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar, a ICAT é um exemplo, a North Atlantic Fisheries Organization é um outro exemplo, de organizações regionais de ordenamento pesqueiro que mudaram a sua convenção para inserir textualmente na sua convenção a necessidade de aplicar o enfoque ecossistêmico, de aplicar o enfoque precautório. Além disso, essas organizações elas têm mudado as suas práticas e cada vez mais têm adotado o que a gente chama de sistemas Management Strategy Evaluation, ou seja, sistema de avaliação de estratégias de gestão e regras de controle de captura. E a partir da aplicação dessa nova forma de se fazer a gestão pesqueira, se consegue em grande medida se despolitizar o processo decisório, principalmente em relação à definição do máximo que se pode capturar, contribuindo, portanto, para melhorar significativamente a condição dos estoques pesqueiros. Então, os estoques pesqueiros geridos
pelos países desenvolvidos estão muito bem e têm melhorado cada vez mais. Os estoques pesqueiros ordenados pelas organizações regionais de ordenamento pesqueiro também têm apresentado uma evolução importante ao longo das últimas duas décadas, e eu ressalto ainda aí algo que eu não falei, um processo que todas elas têm passado de avaliação de suas performances, avaliação independente de suas performances, com base nas quais elas têm aprimorado os seus mecanismos de gestão. Apesar disso, nas últimas três décadas, nós continuamos a ter, de uma forma praticamente estável, talvez com um pequeno agravamento, cerca de um terço dos recursos pesqueiros internacionais sobrepescados, sobreexplotados. Ora, se essa situação perdura nas últimas duas, três décadas e a condição dos estoques nos países desenvolvidos melhorou e a gestão realizada pelos organismos regionais de ordenamento pesqueiro também melhorou, alguém tem que ter piorado, evidentemente, e essa piora se deu claramente nos países em desenvolvimento. Então nós temos uma degradação marcante na condição dos estoques dos países em desenvolvimento por todas as deficiências de gestão que esses países padecem. E infelizmente o Brasil é um ótimo exemplo no sentido negativo, ou seja, um ótimo exemplo de um mau exemplo, né? Há 10 anos no país nós não temos mais estatística pesqueira, todo o sistema de estatística pesqueira nacional foi desmontado, foi desmantelado. Existem hoje algumas iniciativas localizadas que nos dão, que provêm uma estatística pesqueira em alguns estados, mas não há uma estatística pesqueira nacional há mais de 10 anos. E como eu disse, a maior responsável por essa desestruturação da estatística pesqueira e, consequentemente, da gestão pesqueira nacional foi a instabilidade institucional. Para você ter uma ideia, de 2012 para 2018, aí no período de 6 anos, o Ministério da Pesca mudou, quer dizer, o órgão responsável pela gestão institucional da pesca no país mudou de mão em 6 vezes. Estava na Secretaria da Presidência da República, passou para o Ministério da Agricultura, depois foi para o Ministério do Desenvolvimento, depois voltou para o Ministério da Agricultura, depois foi de novo para a Presidência da República e agora está de volta ao Ministério da Agricultura, tendo virado ministério também num dado momento. Então isso mostra a enorme fragilidade institucional, e a consequência dessa fragilidade institucional foi a destruição, o desmonte do processo de gestão pesqueira nacional, que agora está se tentando retomar, e cabe aqui reconhecer os esforços desenvolvidos, envidados pela Secretaria de Agricultura e Pesca, que está com as prioridades corretas. A gente, como eu disse também, pela primeira vez depois de 20 anos, novamente temos um único órgão responsável pela gestão pesqueira, mas o passivo é gigantesco. Nós temos aí um passivo imenso a ser superado e não vai se conseguir recuperar, reestruturar a gestão pesqueira nacional da noite para o dia. Então essa é a situação no cenário internacional, que é de melhora, de aprimoramento, e infelizmente no Brasil na última década foi uma década perdida no sentido da gestão pesqueira nacional. Inclusive, durante o ano de 2020 foi possível perceber um pouco dessa paralisia, dessa desatenção institucional. Em uma recente pesquisa eu percebi que não há dados, né, sobre a condição dos pescadores, da pesca e das problemáticas relacionadas a isso interligadas com a Covid-19. Inclusive, os dados estão sendo coletados pelas comunidades e pelos próprios pescadores, o que é um reflexo do que você relatou. E recentemente, estamos acompanhando as negociações BBNJ e não há previsão de um tratado sobre pesca nessas negociações. Aliás, desde o Acordo de Nova York, houve uma explosão de criação das comissões internacionais de pesca, que auxiliam bastante na gestão de recursos pesqueiros, mas ainda surge a dúvida para alguns pesquisadores e conhecedores de direitos de pesca. Odiernamente, há necessidade de um novo acordo específico sobre os recursos pesqueiros a nível global? Nós já temos esse acordo, que é o Acordo de Nova York, e que pode, por extensão, perfeitamente ser aplicado aos recursos demersais também. Porque o Acordo de Nova York ele estabelece, de certa forma, o modus operandi ou os parâmetros com base nos quais as organizações regionais de ordenamento pesqueiro devem se pautar. Então, além do Acordo de Nova York e da própria Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar, como eu mencionei, nós hoje temos mais de 20 instrumentos internacionais, tanto vinculantes como não vinculantes. Nós temos instrumentos para regular
a fiscalização das embarcações quando elas estão num estado porto, as obrigações do estado de bandeira, o acordo de cumprimento para as embarcações no alto mar, a regulação da fauna acompanhante. Ou seja, nós temos um conjunto bastante amplo de medidas de ordenamento que já estabelecem um arcabouço jurídico bastante amplo. Não faltam regulamentações no cenário internacional para o ordenamento da atividade pesqueira. Então, não há essa necessidade de se adotar um novo instrumento jurídico para regulamentar a pesca. O que nós precisamos, muito menos há necessidade de se estabelecer um novo sistema de governança. Porque nós temos a Assembleia Geral das Nações Unidas, temos o Comitê de Pesca atuando de maneira bastante intensa desde meados da década de 60 e temos hoje mais de 50 organizações regionais de ordenamento pesqueiro. Então, o que nós realmente precisamos do ponto de vista da atividade pesqueira, para assegurar a sustentabilidade da atividade pesqueira, é fortalecermos o que nós temos, é aprimorarmos os mecanismos de gestão, fortalecendo as organizações regionais de ordenamento pesqueiro. É isso que nós efetivamente precisamos fazer. Há lacunas? Existem algumas lacunas. Obviamente, por exemplo, os recursos genéticos no alto mar são uma lacuna importante e há a necessidade de proteger esses recursos genéticos e de proteger de uma maneira mais eficiente os ecossistemas dos fundos marinhos, que são ecossistemas frágeis e extremamente importantes do ponto de vista da biodiversidade. Mas no que tange à gestão da atividade pesqueira, nós já temos um arcabouço jurídico e uma estrutura de governança suficiente para atender às necessidades. O que precisamos é fortalecer o sistema existente e não buscar substituí-lo por um outro. Perfeito. Por fim, gostaria de saber, na sua opinião, quais os principais desafios relacionados à gestão de recursos pesqueiros atualmente e com perspectiva para o futuro. Eu acredito que um deles seja o nível de consumo humano, por exemplo, que está a um nível muito maior do que o atendimento de recursos pesqueiros pode oferecer. Então, na sua opinião, quais são os principais desafios? Na verdade, a gente tem uma tendência, bom, voltando um pouco no tempo, né? Até o início da década de 90, a quase totalidade do pescado consumido pela humanidade era oriundo da pesca extrativa, da pesca de captura. A partir daí, a aquicultura, o cultivo, começou a crescer gradativamente, até porque a partir da década de 90, a produção de pescado por captura, ela atingiu um platô e ela não vai ter como subir, porque nós já estamos explotando, já estamos retirando dos oceanos o máximo que os oceanos são capazes de fornecer pela pesca extrativa. Mas não há um limite para a ampliação da produção de pescado pelo cultivo. E embora poucas pessoas hoje saibam, mais da metade de todo o pescado atualmente consumido pela humanidade já é oriundo de atividades de cultivo, já é oriundo da aquicultura. Então, não há nenhuma dúvida que os dois desafios que nós temos hoje é o primeiro, continuar ampliando a oferta de alimento através do cultivo, através da aquicultura, que só tende a crescer, e o Brasil é um país que ainda tem um imenso potencial para o crescimento da produção de pescado por cultivo, pela aquicultura. E em relação à pesca extrativa, o desafio é conseguir uma gestão, conseguir implementar uma gestão pesqueira mais eficiente, que é um problema, como eu disse, muito mais hoje confinado aos países em desenvolvimento, como é o caso do Brasil. Isso passa, primeiramente, por estruturar uma estatística pesqueira nacional que permita quantificar o quanto está sendo pescado e a partir de qual esforço de pesca, e com base nessa estatística pesqueira se realizar avaliações, o monitoramento contínuo da condição dos estoques pesqueiros, para assim se balizar a quantidade de pescado que se pode retirar da água. Mas jamais seremos capazes de implementarmos uma gestão pesqueira eficiente se essa gestão não estiver fortemente centrada, fundamentada na participação de todos os atores envolvidos. Somente com a intensa, ampla participação das comunidades pesqueiras, dos pescadores e pescadoras no processo decisório e no próprio monitoramento da atividade pesqueira, nós conseguiremos alcançar
não apenas uma estatística pesqueira eficiente, mas, sobretudo, um ordenamento pesqueiro eficiente que demandará sempre o pleno cumprimento das medidas de conservação e ordenamento adotadas, e isso só é possível a partir do engajamento, do envolvimento dos próprios pescadoras e pescadoras, que não contribuirão para essa implementação, a não ser que também eles se sintam responsáveis por essa gestão, o que implica necessariamente na ampla participação dos pescadores e das pescadoras no processo decisório. Muito bom. Hoje conversamos sobre o conceito de gestão e de recursos pesqueiros, sobre a sua diferença para a aquicultura e recursos genéticos, sobre os sujeitos de direito nacional e internacional capazes de regular, fiscalizar, legislar sobre esse tema e as principais problemáticas ligadas à gestão de recursos pesqueiros atualmente a nível nacional e internacional. Muito obrigada, Dr. Fábio Azim, foi uma honra tê-lo conosco. Muito obrigado, sou eu que agradeço por essa oportunidade. Fico muito feliz de ter podido contribuir com uma iniciativa tão importante como o Podcast Almar. Muito obrigado e muito obrigado a vocês, todos os ouvintes que nos escutaram aí por essa quase uma hora. Esse foi o 12º episódio de Almar, podcast oficial do Instituto Brasileiro de Direito do Mar, IBDMAR. Obrigada por nos ouvir. Almar está disponível em todas as plataformas de streaming. Curta e compartilhe com os amigos para receber as principais informações sobre o direito do mar. Até a próxima!